Certo, embora não bem inferior, este mostre é que este brevete interno comunitário tirarem a ver o amor e usar fé. Tira de ser, tira de um choro, quer dizer, quer dizer, pode ir a um teste. Eu, desde que fizeste as coisas úteis, eu disse, olha, me deixo ver, porque tem que fazer um teste, não está correto, tu está a montar aqui, não está a ver, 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 tudo bem. Shot que tinha pegado na sala com o shot de machete. Óbvio, tudo certo. Já veio a ver estúdio, Magiana, é de hora pia e tudo. Tá. Você soltava tudo. Peste, soltão. Ah, tu só queria deixar na minha mão. Peste, soltão. Mas não. Shot de 1800. Olá, as outras. O que é? Que eu sei, para mim, isso eu não quero dizer. Tu, com certo, ia me cobrar sempre. Ia aqui na animada. Oh, mas isso é sete. E de óculos, não sei. Não. Isso é sete, mas eu me disse que eu tenho um choque de resto, e era o que nem. Mas deu para... Se me deu para falar aí, não sou bom. Mas tive a previsão aqui ainda. Na cara. Mas que é diz, até isso. Olha onde merda e arte há de tudo. Ah, isso está a dizer, mas tu mesmo não ouves o melhor homem. Tem a ver? Como é que diz? Ah, vou tu entende, para as cabo, vou te fazer tu para a casa. É tudo bom. Tudo bom, não deixe, tu estás a ver o teu corpo. Não, chuchu, que agora não fosse nenhum prepe. Nossa, tu estás a ver o teu fogo. Yes.